a maneira, o atual presidente do Lusitano Futebol Clube, Lourosa, realmente contente e objetivos atingidos foi a permanência no Campeonato Nacional Sénior. É verdade, esse era o nosso objetivo desde o início da época, era a permanência. Portanto, as coisas complicaram-se nesta fase final, sobretudo nesta segunda volta do campeonato, mas felizmente hoje a equipa deu a volta depois de estar em desvantagem, e a equipa portou-se bastante bem e pronto, foi um final feliz. Zamanel, alguns erros cometidos ao longo desta época, portanto uma análise pela positiva, isto é, vão analisar de forma estes erros para que o Campeonato Nacional Sénior para o ano se torne mais calmo para a equipa Lourosa. É verdade que não vamos negar que houve alguns erros que iremos tentar corrigir agora na próxima época, mas também não é menos verdade que vimos com uma equipa que, tendo algum valor, ou tendo um valor bastante, bastante bom, porque é uma equipa que vinha de ser campeão do campeonato distrital, no entanto, 99% da equipa vem do distrital e apanhou um campeonato sénior muito competitivo, equipas muito equilibradas, e isso, portanto, nesta fase final veio a mostrar alguma fragilidade e algum cansaço dos nossos jogadores e algum nervosismo, e as coisas complicaram-se um bocadinho. De qualquer das formas, a equipa trabalhou bem, está de parabéns e tudo terminou bem, pronto. Foi a melhor prenda que o Lourosa poderia ter recebido este ano no seu 90º aniversário. Sim, isto realmente foi a cereja em cima do bolo, que se costuma dizer, foi nos nossos objetivos, a permanência, e foi um culminar hoje também com o sermos campeões em juniores. Portanto, hoje foi um dia que realmente correu bastante bem polorosa e ainda bem, estamos todos muito satisfeitos, muito contentes. Vai vir agora aí, e à parte, portanto, deste Campeonato Nacional Sénior, é realmente aquele grande torneio com os mais novos, pense já brevemente nos princípios do mês de junho. Sim, a partir do dia 7 terá início o nosso torneio, que é o terceiro torneio que estamos a realizar. É um torneio este ano com um aumento considerável de equipas e de atletas. Este ano pensamos ter à volta de 1.500 atletas, portanto é um torneio já com algum conceito, e portanto é com enorme satisfação que vamos fazer este torneio e dar oportunidade aos jovens para continuarem em atividade, e isto também dar um bocadinho de nome e de projeção ao clube, não é? Já agora, quantas equipas? Falou nos 1.500 atletas. 1.500 atletas, portanto, neste momento, se a memória não me falha, devem andar à volta de 60 equipas, portanto, o que é bastante bom. Equipas de renome? Temos as escolas de Sporting aqui perto, portanto, são vizinhas de Norte, Gaia e Arcoselo. Temos o Dragon Force, estará representado, e depois teremos as equipas aqui da nossa região e mais algumas equipas convidadas, nomeadamente o Bobisto, o Salgueiros e etc. Portanto, este ano, infelizmente, não temos a equipa do Braga, nem a Futebol Porto, embora tenham sido convidados, mas não foi possível. Portanto, é pena eles não estarem presentes. Na próxima época, no próximo torneio, vamos fazer um esforço para ter aqui mais equipas de nome presentes, não é? Voltando de novo a Lourosa, numa última observação, algumas mexidas, alguma coisa já preparada para a próxima época, ou ainda há tempo para pensar? Não, não há mexidas, não há entradas, não há saídas, não há absolutamente nada. Hoje vai ser para relaxar e descontrair, e a partir de amanhã, sim, isso pensaremos já de uma forma diferente, e portanto, olhando já com vista à próxima época, e a partir de amanhã, sim, as coisas serão um outro dia, não é? Hoje realmente é para desfrutar o momento, e não é tão pouco quanto isso, porque realmente conseguir a manutenção, que era bastante difícil, isso era o nosso objetivo, foi conseguido, e agora vamos relaxar hoje. Já me esqueci, há campeões e há subida de divisão no que diz respeito aos júniores. Exato, os júniores não só são campeões de júniores, como sobem ao nacional, o que para nós também é um motivo de grande satisfação. Isso também era um dos nossos objetivos, era subir pelo menos uma equipa da formação. Este ano estivemos em três frentes, foi pena não termos conseguido pelo menos mais uma equipa, tivemos todas as hipóteses para isso acontecer, mas subiram os júniores, estamos muito satisfeitos do trabalho feito e desenvolvido na formação. Obrigado, Zé Manel, felicidades pela Lourosa. Sempre às ordens e ao dispor, sim. Obrigado.